calma, não estou com pressa. Fazer vídeo no fogo. Pouco a pouco. Malta Nordir. Esses gajos, não sei esses gajos, porque eu não sou militar, lá no quartel de trabalho lá. Eles lá, eu em clube, um trabalho que estudei, fui formado. Essa boss. Então, ao entrar ali, tem aquela máquina. Andam muito de som. Faz lá 18 anos para conseguir sair de casa. Ela foi de Madara, né? Tá em Bizanamba? Não, não me lande para mim. Tigela no mundo. Não vai queimar, se queimar pago, já aqui mesmo. Vai queimar. Não há. Mentira, bro. Aquele é o teu. Papai, espera lá que ele caminhar número. Não vazio. Mas dentro, comando, não vai lutar, já. Não podemos comer. Nada, só minhas colegas. Outras. Mas não, tinha tá, mas não capaz. Sim. Eu tenho experiência. Minha brada, cara. Feita podre. Não coma, não vou comer. Ei, bro, é fodida, mano. É fodida. Deixa. Não, preferi comer. Ah, bro, tá aí na baita, vão se ver. Então, dá o que nos Tá aí na aba, vão se ver, não quer falar dano. Você só disse eu que mandei. Tá aí na aba, bro. Não tem estresse. Não despachar, então. Esse poder tem uns steps que o irmão mais velho. Esse poder aqui. São mesmo steps. Eu também percebi que eu tenho mesmo steps que meu cota. Uns trips. Eles acabam balas hoje às 7 no teu play. depois fazer uma sopa ali. Eles acabam balas no teu play hoje às 7. Ou às 10. A Marta também tem guardado. Felipe. Ei, vai lá dormir, guarda a cena, bro. Tá vendo ainda a falar agora? Sou eu latinho, papito. Fica a saber. Nunca estou atrás, meu puto. Não tu, tá na tua cama, mano. Sabia bandeirar? Fera, mano. Ou bate lá uma punheta, é mesmo. Como assim, pá? Você disse o pessoal que nega, é o pessoal que bate mais. Gana. Felipe. Ele também no Salmo 10. Deixa-me desmentir que ele bate. Bagaça das não. Hoje de tarde. Nem de tarde. Não, mas são maninhos. Mas da 18, 19. Não desmentiu o Salmo que bate nheta. Como aquele zango, não tem tratado. Achar que está bem. Algum comes lá uma com uma nanga. Quer mais lume, né? Que zangue ou não zangue, eu não estou a tratar. O lume é assim. Mas está fabricado. Fabricaram um lume como se fosse na fábrica de castanha na beira. Então é assim. A gente não vai fazer castanha aqui. Não, você pediu lume. Cara. Já está bom, hein? Eu pensei que você ia mandar. É só mexer e adaptar as lenhas. Chega. Se aquela visão, você conhece a visão, o plástico, aquele plástico, está gamazado depois de 5, 10 anos. Então, até por uma da visão. Vocês dizem que a lavagem, que era aquela parte, com malho. Já chama aqui. Onde não como. Está aqui, se quando quer que você, isto aqui, se não brincamos. Então, se está um chinês, pouco do cu. A minha se passa por mim. Sabe, não vou mais 16, sabe? Eu não vou mais 16, 17. Tá banhado. É vai dar baba. Ei, sabe, John? Ele é louco. Aquele é um alcoólatra. Nenhum brother com gajo. Oi, esse é tipo. Desculpa,
Não chove. Está a cheirar pneu, não dá que é maquinário de alguém. Pode me dizer assim. Aquele O vestido. Jardim só tem um ali. É 3 paus. Gordo! Mas não é filho, você tem jeito. Mas parece que cresceu muito. Veio, puxa. Está a crescer tanto porque exibe a idade. Quer ser demais. Está a gozar muito de dinheiro. Está a gozar muito de dinheiro. Dinheiro mata. Até chegar aqui. Por quê? Você abusa demais. Pode me abusar. Não, ver o teu jeito. Vai voltar. Não tem como. Olha lá, eu cancelo nessa data, mas demora vai ficar Não tem feio. como elaborar um mundo. Aqui tem forte, mas tem que Só tem que andar aqui. aí anda. Banana. Mano, são uns jogos daqui de resto. Estão vendo uma partida. Não tem gosto de dia, eu sou gato. É muito base. Ei, isso aqui é bonito, isso aqui. Ei, anda cá. Ele gosta de... Ah, ok. Assim, isso que eu conheço, não está a esconder. Você é um louco. Eu vou mandar um segredo, mano. Eu, mandei segredo sofrido. Para não se ouvir. Marlene, és tu? Não esteja de dinheiro. Calma lá, já não tenho medo de ninguém. Deixa eu falar com minha filha aqui. Aqui na tua casa aqui. Eu namorei a mãe desta aqui, para nascer. E mãe desta daí. Mãe de latim. Mãe de quem? Jojo, Minha mãe. esse aqui, filho de Mateus, pá. A mãe dela, eu que fui juntos com o Mateus, pá. Cota. Sim, então acabou. Cota, e tá o Mandaram chacha. embora. Não, Tá o manda chacha, embora. você tá o chacha aqui não, lá. Nada. Coisas que nem Só interessam, pá. nunca quis, nem que nunca. Senta e cala. Vamos bater com o lume, Desculpa, nós. não vamos fazer. Chama do cara. Acabei. Mexe, acabei. Já não vai falar. Você vai ter um rabo. Uma belezura. Acabou. Entra no Eu vi, eu estou falando de ladrar. Não, você tem que se ausentar. Nós não queremos te ouvir. Saia daqui. Nós não queremos te ouvir. Era assim. Ausente. É assim. Ai, Eu não estou para vocês. Tá aqui Nada. explorada. Nada, passa lá. Vou eu. Passa lá. Vamos te pôr aqui no lume grande. Não assim também. Desculpa, Cota não estraga Tá o pode dia. dizer a eles, oi. É que eu estou assim. Nada, vai lá, Não, bota. sai ausente daqui. Nós não queremos te ouvir. Não, Já ouvi. Então sai lá daqui. Sai lá. Eu disse já ouvi. Não. Sai, nós não queremos Já, ficar não contigo. pode dizer a Não, nós não queremos ficar contigo aqui. Obrigado. Ok, sai lá. Não, aí cadê o Epo? Ai, deixa-me treinar. Ai, quem te deu essa Ok, comida? Você estava quer forçando a terminar? sair daqui. Sim, sai lá. Ninguém te deu essa tigeira, você só quer terminar. Estou treinando. Não é assim também. Aqui não tem nenhum gajo Já que vai teria dar. terminado. Não tem ninguém. Já tem terminado. Então sai lá daqui. Já ouvi? Passa lá, então. Ei, não dá bazar, velho. Ele também está pensando. É, roda lá, Ele tem pô. um cena dele. Ele está pensando com a nossa vibe. É verdade. Namorou. Vai embora, Esse é pô. o baile hoje. Mas ele vai nada. Não existe nada. Então, Cota, tchau, shalom. Nada. Nada. É Nada, contigo. escuta muito. Quem te deu comida, afinal? Levei. Então, queixa. Olha lá. Igual é essa. Roubei comida, né? Não roubei dinheiro, roubei de comer. Ei, é boa coisa, para não morrer. Então, ouvi, é melhor cumprir o que as crianças estão a dizer. É, Torreira, tá Yeah, em deixa eu silêncio. ver. aí. Som. Gravei isso aí Não importa. no Eco. Vocês podem me Você tá puxando aqui? Justiça, agora, Não. agora só tem uma Só pessoa. pode. Só uma. Agitação, sabe você? Não é agitação. 30. Esse é o código. Vai contar até 10. Ah, só tem uma pessoa. Pai de puxado. Você não Não, pode eu dizer palavras. disse comer, sim. Você não mede quem fala e quem não fala. Queremos contar até Não, 10. não quero. Então, ausente. Nem estou para subir. Já ouvi, já cumpri. Queres o quê, afinal? Estou a terminar. Não queremos que tu termine. Queremos que tu saias. Se tem que terminar já. Já. Vai fazer o que você quer. É desafio isso aí. Então está a desafiar. Eu não sei se eu comer. Diga lá, é desafio. Meu quê? filho, estou com fome. Deixa-me comer. então. Levanta-se.
Levanta, Top de pegar tua t-shirt. No Peru. Eu deixo ela meu pai. Deixa eu terminar, filho. Top de levanta-se lá. Meu filho, estou pedindo, então deixa eu comer. Levanta lá, meu pai. Não me pega, desculpa. Vou te culpar com Top de, eu só quero pegar tua t-shirt. Não, não é minha, deixa eu deixar. Levanta lá, Então meu pai. afasta lá, afasta-me lá. Sai daqui, Ei, você não pode nos mandar, você é no nosso local. Nós não vamos te seguir. desculpa. Não podemos te agredir. Você vem nos invadir no Meu local. filho, Tá desculpa, falando já aqui, ouvi, Levanta-se então. então. Levanta-se. Vou levantar, não vi então. Levanta. Então, volta no sábado. Ei, você não me obriga a fazer Ei, Joe, algo que eu não leva. Vou Olha a sair de lenha. maneira qualquer. Vou dizer que deixei algumas coisas já. Muito Mesmo isso, essa t-shirt não é tua, não. Na morte dela é Não legal. deixei nada. Então levanta-se, eu venho daqui. Se eu deixei. Aliás, não fui eu. Mas você também eu acredito. Aí o Gitariwa. O namorado É, você. Eu não sei o que você quer mostrar. Aqui são outras cenas aqui que eu não estou a ver aqui. Nanas ali. Levanta meu pai. Olha. Quero juro que é. Não são aquelas cenas. Dois estão aqui, bro. Dois estão Não tem aqui. problema. Onde? Dois. Agora assim. Dois. Estão aqui os selanes, a biar em Tá biaça lá, aqui. Deixa eu vou fazer. Madal. Una memorada mama na vai, não é? Tá relaxado o gajo ali. Una memorada mama na vai, não é? Vamos te queimar, nós. Tá bonito. Ei, tigela! Ei, quando é que vai deixar eu trazer amanhã? Ainda estava fresco o selado. Não, conta, nós não queremos ver. Não tá por na boa, eu Parece muito. Ele nem escuta, não escuta, só não escuta. Ele bah. Ele deve respeitar os momentos. Não se como ele. Ele veio ter com nós.